la rúa onde morava, a cantar e recantar mariquinhas. E qual não é meu espanto, olho e vejo por encanto, outra vez lá na janela as tabuinhas. Corri, bati-lhe à porta e até fiquei quase morna quando ela se abriu pelas alvinhas. Pois quem veio a porta abrir e a sorrir era mesmo a mariquinhas. Ai, a mariquinhas está uma beleza, está tão linda a mariquinhas. Ai, que linda, ai, que linda, ai, que beleza, está mais gordinha. Pesa 450 quilos. Não é brincadeira nenhuma que é mais com o dobro. Mas como gordura é formosura, ela não se importa nada com isso. Estava a comer jequinzinho de escabeche quando eu apareci. Ela assim que me viu olhar em mim, né pá, ela sabe que eu gosto de carpaus fritos. Coitadinha até fez ternura, ela tinha lá o arranjinho dela. Jequinzinhos a 220 escudos o quilo. Ela tinha lá 5 gramas. Era para ela e para o Charmã, para o chato. Depois apareceu esta intrusa, olha, foi a conta. O cavalo é com os jequinzinhos, é cabecinha, rabinha e tudo, vai tudo na enxurrada. Anda, Armando. Para andar a ti, andar, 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 oi, andar, para. Eu entrei e abracei a mariquinhas, que me contam que um senhor de falas finas lhe deu a casa que é sua, pôs prego na rua e correu contra o senhor que era lingrinhas. Mandou calhar as paredes por cortinas de chita nas janelas, tão bonitas às bolinhas, e para fora para chatear as vizinhas. Jantamos com tabuinhas, bem feito. Lá na rua as amiguinhas ficaram todas danadas. E o peso de 400 quilos em cada ponta das tabuinhas era para elas não poderem deitar para nós mirões. Aquilo é um resto de chão. Antigamente era só lá chegar e aquilo era canja. Agora quem é que pode ao menos 800 quilos? O que ela sabia não lembrar, hein? Mas é uma belíssima rapariga. Andas, boa. Para andar a ti, andar, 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 já tiraram os cachinhos às pouquinhas e as janelas já estão todas catitinhas. E para afastar os temores, vinguiço dos penhores, fumou a casa toda com ervinhas. Pôs incenso nas igrejas para acabar com as invejas, pôs um chifre atrás da porta às pouquinhas. E na cama sua colcha feita à mão, ai, dobrou anda com borlinhas. Ela é muito aprendada. Estava a fazer uma bolsa também carochê. Se que era para me oferecer a mim, para eu estrear na noite de Natal. E tens que pôr, e tens que pôr, e tens que pôr. Tenho que pôr o que é, mulher. Tens que pôr a colcha na cama de onde já vem pronta com a bolsa. Faltavam 3 dias para o Natal e a colcha ainda estava em meio. E ela, coitadinha, ali à fuçanga, à fuçanga. Ô, mulher, para lá com a costura. Quando entram as visitas, cerimónia, assim como eu, para-se logo com tudo. Nós éramos aprendizes de alfaiate quando éramos miúdas. É claro que eu não percebi nada daquilo, nem queria eu. Eu andava a apanhar alfinetes. Agora ela, não. Ela até já sabia corno ser, como ela dizia. Hoje é uma boa costureira de alfaiate e eu sou badeta. Da maneira que ela faz assim um bocadinho de cerimónia comigo, então respondeu: ó, filha, eu por acaso até nem percebo desses protocóis. Você não percebe desses protocóis? Então aprenda já comigo que eu é que sei. Cultura é comigo. Sou eu e o Pedro Homem de Melo, sou manada. Uma bandida daquelas protocóis, como que lembram vocês. Mas olha, em que rimance? Ai, em que rimance é que ela aprendeu os protocóis? Anda, Armando. Para andar a ti, andar, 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 para. A colcha é linda, é toda aos quadrados de 1,5 metros. Assim com luzinhas todas em relevo, assim com caixas de uvas ferrais pendurados assim à volta, uma fundura toda em boa de rose, é uma beleza. Pesa 50 quilos. Aquilo nem é sonho, é pesadelo. Agora eu para escada abaixo com 50 mangustas às costas. Eu disse escada abaixo. Ora, mano, olha como não ouviu, hein? Eu disse escada abaixo. Não é, é um rechão. Lá está tudo, tudo, tudo tão cheio. E a guitarra enfeitada com fitinhas. E sob a cama reparo um bonequinho de bar, bem bonito e pintadinho com florinhas. E eu fiquei tão contente. Ficamos calmamente.
beber.